A Secretaria de Saúde de Minas Gerais aumentou o valor do repasse no valor de 232 milhões de reais destinado ao custeio e manutenção das unidades de pronto atendimento do estado, já que de janeiro a dezembro de 2022 as unidades absorveram 39% da demanda de urgência e emergência no estado. Segundo o secretário de Estado de Saúde, Fábio Baquerete, o repasse foi necessário para que os municípios possam se preparar para o período sazonal de doenças respiratórias, que costuma se iniciar em março. Por isso, serão repassados mensalmente às UPAs reais, totalizando R 232 milhões 536 mil reais por ano. O recurso para o custeio começou a ser repassado aos municípios já em novembro e poderá ser destinado, por exemplo, à contratação de pediatras e médicos clínicos. De acordo com Fábio Baquerete, atualmente há 67 UPAs 24 horas em Minas Gerais e todas elas recebem incentivo financeiro do Estado. A gestão dessas unidades prevê financiamento compartilhado com recursos dos governos federal estaduais e municipais. Ainda, segundo o secretário, as unidades de pronto atendimento é um serviço de saúde do SUS de média complexidade, que conta com equipes multiprofissionais e que para possibilitar o bom funcionamento de toda a rede assistencial, a sua atuação acontece de forma articulada a outros serviços, como o SAMU, a atenção domiciliar e a atenção hospitalar. Dentre as diretrizes da UPA estão o funcionamento 24 horas e em todos os dias da semana, incluindo feriados. O acolhimento aos pacientes e seus familiares em situação de urgência e emergência deve ser disponibilizado.